Olá, eu sou o Luiz Ribeiro, sou jornalista aqui da Band Curitiba há 4 anos e entre as muitas reportagens feitas durante 2012, uma que foi bastante marcante foi o caso do Bombeirinho, aquele menino do interior do estado que veio fazer o transplante de medula óssea aqui em Curitiba. Esse caso chamou bastante a atenção de toda a sociedade e da gente também, da imprensa, porque se tratava de uma questão de vida ou morte e ele conseguiu. A medula que foi transplantada nesse garoto veio de fora, me parece que foi dos Estados Unidos, enfim, foi uma luta muito grande da família e ele ficou conhecido por gostar dos bombeiros, por gostar do trabalho feito pelos homens do Corpo de Bombeiros e por isso ele ficou conhecido como o Bombeirinho. Foi um trabalho bastante interessante, eu lembro que eu conversei com ele, perguntei para ele por que ele gostava dos bombeiros e ele disse que gostava dos bombeiros porque eles gosta dos bombeiros porque eles salvam vidas e ele pretende fazer isso quando adulto. Então era alguém que estava lutando contra a morte, ele e os familiares todos, e acabou sendo salvo. Felizmente conseguiu o transplante de medula óssea em Curitiba. Chamou bastante a atenção de todo mundo e chamou bastante a minha atenção. E também porque houve bastante, logo após a cirurgia, o procedimento do transplante, aumentou bastante o número de doadores de medula óssea. Então teve um efeito ali para a família, para todo mundo, para toda a sociedade e para as pessoas, despertou aquele espírito solidário das pessoas em fazer a doação de medula óssea. Foi essa a reportagem que chamou bastante minha atenção neste ano de 2012. A gente faz a Band. E em 2013, faremos ainda mais.